dos jogos da FENAI foi demais. Algumas modalidades já chegaram na reta final. Isso aquece mais a disputa para conseguir um lugarzinho aqui, ó, no pódio. Você imagina como estão os atletas? Nervo à flor da pele. Vamos mostrar agora um resumo do dia. A gente começa com a repórter Cleidiane, que acompanhou a corrida de muitos para chegar até aqui. A vez agora é do atletismo entrar em jogo. O esporte que engloba modalidades como corridas, saltos, também está presente na 11ª edição do evento. Hoje, os competidores correram 100, 200 e 400 metros. E você pensa que acabou? Não! Hoje é apenas o terceiro dia de competições dos Jogos FENAI 2014. E no primeiro dia da disputa do atletismo, o clima já é de muita energia e concentração. E como sempre, família, mais uma vez, marcando presença. Primeira vez? É, a nossa é a terceira, a dela é a primeira. Vai competir ela também? É. Vai tentar! Ela já estava correndo, já tá por correndo aqui. Muito, tá correndo muito. Ah, hoje a gente vai correr bem. A gente treinou bastante e espero que a gente traga uma medalha. Foi dada a largada. É fácil perceber uma boa preparação. Atletas atentos e confiantes no resultado. Mas o que a torcida quer mesmo é classificação. Vamos lá, Amazonas! Falando nisso, será que vai dar Amazonas hoje? Pessoas de toda parte do Brasil acompanharam a corrida. Mas não só do Brasil. Cubano ou amazonense? O técnico Reina mostra que veio com tudo para tentar medalha. Há quanto tempo houve uma preparação? Bom, em realidade foi uma preparação longa, não pode ser uma preparação curta. Foi uma preparação que já conlleva 4 anos. Aí então estamos preparados para fazer um bom resultado, para chegar a nossos melhores resultados e tratar de alcançar alguma medalha. Um jogo aprendido por muitos na infância parece fácil, mas requer técnica e habilidade. Os jogadores de dama atentos observam as jogadas e com um descuido do adversário é possível aumentar a pontuação. A dama chegou ao Brasil através dos portugueses e a região Nordeste é a que mais desenvolveu a modalidade. O Brasil é um país muito grande. Esse jogo foi trazido pelos portugueses e desenvolvido, já era desenvolvido na Europa pelos russos. Só que é aquela história, quando foram trazidos pelos portugueses, foram desenvolvidos onde tinha uma escola. E essa escola toda está no Nordeste. Quando eu comecei, não tinha nenhuma mulher, eram somente homens. Agora, hoje, nós já temos 4 representantes, mulheres de outros estados, participando conosco aqui. Como na dama, o xadrez também precisa de jogadores atentos. Antes de mexer a peça, é bom ter calma e pensar bastante. A partida pode ter no máximo 2 horas de duração. E para um bom desempenho, é necessário um preparo físico e mental. O xadrez é um jogo que envolve muitas competências, como disciplina, paciência, estratégia. Então, temos aqui inúmeros competidores de alto nível. A organização de Goiânia está de parabéns. Isso, eu estou até me sentindo até um competidor a nível de nacional, um atleta. Que a estrutura aqui montada, acredito que em muitos campeonatos não tem a estrutura que nós estamos tendo aqui nos Jogos da FENAI. A competição de xadrez teve início ontem e vai até amanhã. O objetivo aqui é capturar o rei. Para isso é necessário muita paciência e silêncio para não distrair os competidores. Capturar o rei muitas vezes é muito difícil porque o jogador que defende tem muitas técnicas de defesa. Verdade que o atacante também tem técnicas de ataque, mas é como se derrotar um exército inteiro para chegar até o rei. O objetivo é capturar o rei, então não faz sentido então você se preocupar com bispos e torres e cavalos.
O silêncio é fundamental por uma questão de evitar que o enxadrista se divirta, ou seja, ele não seja distraído, ele não distraia. Uma bolinha pequena que provoca grande adrenalina nos atletas. O neto de Roraima, por exemplo, não economizou caras e bocas na tentativa de desestruturar o adversário. O mesmo fez a Eliane do Maranhão com a freguesa Ângela do Ceará. E na hora que eu fazia um ponto, eu comemorava, eu vibrava, eu gritava. Entendeu? E que isso afetava você, Ângela. O que que você acha disso aí? Pode ser isso. Mas só na FENAI se vê tanto carinho com o adversário. A gente não leva muito para esse lado de competição, né? É sempre da amizade, tá? Do companheirismo e da confraternização. No tênis de mesa teve disputas acirradas. A torcida tentava de qualquer jeito dar um empurrãozinho. Aí! Nessa modalidade foram disputadas as quartas de final. Amanhã teremos decisões por aqui. Na quadra, o basquete levantou a galera com cestas disputadas. Confronto, técnica, táticas que os atletas colocaram em prática para deixar a modalidade em alta nessa edição dos jogos. Já nas areias, muito suor. O sol que nasce para todos parece brilhar mais forte por aqui. Os atletas mostraram preparo e disposição. A determinação rendeu boas jogadas e agradou ao público, que viu um lago de fundo, o que dá o direito de qualquer um sair contando que jogou vôlei de praia em Goiânia. Não tem como negar que o calor de Goiânia aquece qualquer atleta. A temperatura é alta, mas onde rola bola, disputa, pode ter certeza que nos jogos da FENAI também rola a recompensa. Você conhece bastante gente diferente aqui, tem vários estados representados aqui, o network. Integração, o prazer de fazer novos amigos, né? A autoestima dos empregados também vai lá para cima. Conviver com colegas de trabalho que vivem as mesmas experiências que a gente, de uma maneira às vezes diferente, tudo é bom. E hoje rolou muito mais emoção e adrenalina no futebol, no futsal, no vôlei e na canastra. Quem será que vai conseguir chegar até aqui e marcar a história dos jogos da FENAI 2014? Amanhã tem muito mais. Eu espero você. Tchau, tchau.